Estamos aqui fazendo um teste em luz natural aqui. Aqui na esquerda, Xiaomi 12. E aqui, Poco X6 Pro. Tá? O pessoal costuma falar muito que o Poco X6 Pro é um aparelho desenvolvido, virado para a galera que joga e etc. E que a câmera não é o forte dele. Beleza. Mas lembrando que a minha análise é a análise de alguém que trabalha com audiovisual, vive de audiovisual. E muitas vezes, em algumas demandas que cabem, eu realmente saco o celular, faço. Então, estou acostumado a fazer isso com vários modelos de aparelhos diferentes. Sei reconhecer quando um aparelho tem algo a oferecer nesse aspecto. Então, eu diria que não, tá? O Poco X6 Pro, ele não tem uma câmera simples. A câmera dele é uma câmera que tem os seus destaques, tem as suas vantagens, tem uma qualidade muito bacana, principalmente com relação a ruído de imagem. Vamos vir para uma área com mais sombra. Todos os dois estão em 4K 30, né? Até porque é a limitação do Poco X6 Pro, é 4K 30. Não faz os 4K 60 que eu consigo fazer no Xiaomi 12. Xiaomi 12 faz 4K 60, faz 8K 24. E isso a gente não tem no Poco X6 Pro. Mas aí, analisando aí lado a lado, qual deles para vocês tem a melhor qualidade de imagem? Numa situação como essa aqui, por exemplo, pelo menos no visor, na tela, a câmera do Poco X6 Pro está me passando um detalhamento muito melhor dessa folha, que é o que eu queria aqui nessa imagem. Então, assim, não sei até onde vai o conhecimento das pessoas em relação ao que é uma imagem boa, o que não é uma imagem boa, quando elas resolvem dizer um aparelho é melhor do que o outro em nível de imagens, tá? Por isso que eu deixo muito claro sempre que a minha colocação é baseada em alguém que trabalha com isso. Estou só acostumado a utilizar imagens, gerar imagens e julgar. Pô, essa imagem aqui é boa. Não, essa imagem aqui não é boa. Ó, novamente aqui, na mesma folha, estamos aqui no mesmo assunto. E aí, lembrando, aqui, Poco X6 Pro, aqui, Xiaomi 12. Agora na lente de zoom, Poco X6 Pro, Xiaomi 12. We'll be right back.
agora na lente principal dos dois com o modo de HDR ativado. Aqui tem uma coisa muito interessante. Olha o HDR do Poco X6 Pro trabalhando no prédio lá atrás. Você repara a diferença do estouro no branco que está tendo no Xiaomi 12 em relação ao Poco X6 Pro. O Xiaomi 12 está tudo mais claro por si só. Aqui nessa parte da frente, nós já temos bem mais luz do Xiaomi 12, né? O que deixa mais interessante, pela lente mais clara, como eu falei. Mas o Poco X6 Pro fez um trabalho melhor em equilibrar essa luz no HDR, né? Tá muito visível ali que no Poco X6 Pro nós conseguimos ver bem a questão dos carros e o prédio. Enquanto no Xiaomi 12 temos aí tudo muito estourado ao fundo, já que ele deixou com predominante essa parte aqui da frente. Então aqui é um baita ponto para o Poco X6 Pro, para você que gosta de pegar o celular, se gravar em lugares paradisíacos, instagramáveis, você vai ter muito menos estouro no fundo em relação à paisagem. Se ambos estiverem com o HDR desligado, é muito próximo, mas aqui a diferença está sendo bastante absurda. Agora aqui viemos logo aqui para frente, então ainda na câmera principal HDR ligada já temos uma leitura mais fácil do Xiaomi 12 em relação a isso. Então voltando aqui para uma parte de sombra, realmente é nítido que é uma limitação do Xiaomi 12. Bom, isso aqui serviu para mostrar para vocês que essa máxima de que o Poco X6 Pro é um celular voltado só para gamer não é bem assim, né?